E como amanhã, dia 29 de agosto, é o Dia Nacional de Combate ao Fumo, na consulta de hoje vamos falar um pouco mais a respeito das doenças que são causadas pelo vício do tabagismo. Você sabia que consumo de tabaco, além de problemas respiratórios, que é, todo mundo só fala nisso, né? Câncer de pulmão, mas também pode causar sérios danos ao coração, à região bucal, bexiga, entre um monte. Daí eu pergunto, e por que que você ainda insiste em acender esse cigarrinho, cujos riscos são bem maiores que o seu prazer? Para esclarecer esse assunto, nós vamos conversar com o cardiologista, doutor Marcelo Cantarelli. Boa noite, obrigado por ter vindo, doutor Marcelo. Obrigado. Está na sua casa, não vai se levantar. Marcelo, tabagismo é um vício que a longo prazo se torna, na verdade, um enorme problema para quem é usuário, né? É verdade que ele pode causar mais de, eu ouvi falar nisso, mais de 50 doenças, quer dizer, não diferentes. Não é só aquela história do câncer de pulmão, tem um monte, né? Quais são as principais? Sim, você sabe que eu nunca parei para contar, mas acho que é mais que 50 mesmo. É interessante porque o tabagismo, ele afeta o organismo como um todo. Então, ele tem doenças, quer dizer, desde o fio do cabelo até lá embaixo. Só para exemplificar, no aparelho cardiovascular, a obstrução nas artérias, levando a infarto, derrames, obstrução nas pernas, dificuldade de ambulação, trombogênese obliterante, que é exclusiva do cigarro, que leva à amputação, à perda dos membros. E aí nós temos os olhos, catarata, retinopatia, quer dizer, problema de visão. Depois na parte respiratória, então desde câncer na cavidade nasal, até laringe, faringe, brônquios, pulmões, tubo digestivo praticamente todo, porque desde o câncer de boca até o câncer colorretal. E o aparelho urinário também, rins e bexiga, sendo que o câncer de bexiga é praticamente exclusivo dos tabagistas. E não podemos esquecer também, fígado e pâncreas. Então, praticamente várias doenças têm relação direta com o cigarro. E a doença que mais mata no mundo todo, que é a doença cardiovascular, infarto e derrame, que são 18 milhões de pessoas que desaparecem por ano no nosso planeta, eles têm a relação direta com o cigarro, porque estima-se que um terço seja causado diretamente pelo cigarro. A gente sabe que, pelo menos o que se comenta e tal, é essa história do aparelho respiratório ser aquele que é mais, enfim, prejudicado pelo tabagismo. Mas a partir de qual idade o fumante tende a desenvolver essas doenças respiratórias, que são complexas e muitas? Qual é a mais grave delas? Câncer, com certeza, né? O câncer, ele é bem importante, sendo que existem alguns tipos de câncer de pulmão que são extremamente letais. Eu acho que o alerta tem que ser feito porque o tabagismo é praticamente uma entidade pediátrica hoje em dia, porque 99% dos tabagistas, eles iniciam o vício entre 10 e 19 anos. Então é a fase de infância e adolescência. E quanto mais cedo você inicia no vício do tabagismo, o contato com a fumaça do cigarro, mais cedo você vai desenvolver doenças graves. Então estima-se que as doenças graves, que são principalmente o câncer de pulmão, vai acontecer em média 10 a 20 anos depois do início do tabagismo. Então, ele está falando numa idade extremamente produtiva do homem, de 34 a 60 anos, onde ocorrem a maior incidência desses cânceres. Então, é muito importante que a gente abra um pouco essa perspectiva, porque atualmente no mundo são 1 bilhão e 200 milhões de tabagistas. E a cada ano, 30 milhões de jovens por ano iniciam o hábito de fumar. Entre jovens e não jovens, são 100 milhões por ano. Então, é uma verdadeira epidemia, contando que realmente as doenças ligadas ao tabagismo, elas são potencialmente fatais. Deus meu, 1 bilhão e quanto? 1 bilhão e 200 milhões de pessoas. Quase 20% da população do mundo. Exatamente. E o que acontece é que, apesar das campanhas, quer dizer, o Dia Nacional de Combate ao Tabagismo foi criado em 1986 por lei, uma grande lei. Ah, por lei? É uma lei. Lei Sancionada em 1986, justamente para que haja uma conscientização nesse dia, para que se lembre, a contar os malefícios do tabaco. Apesar disso, no mundo todo, o tabagismo, ele cresce ano a ano, principalmente nos países subdesenvolvidos, vamos dizer assim, África, Ásia, América do Sul,
uma velocidade de 2,45% ao ano, cresce o tabagismo, apesar de campanhas. A exceção Europa e Estados Unidos, há um decréscimo de 1,5% até 1,7% por ano do tabagismo. Por quê? Porque eles começaram cedo, né? Começaram cedo, as pessoas começaram a morrer, o câncer e a doença cardiovascular começou a ser um problema de saúde pública e de gasto muito importante. Então, eles tomaram a frente nessa questão de prevenção. Coisa que ainda muitos dos países ainda sofrem essa questão das doenças relacionadas ao tabaco e que ainda estão longe de erradicar. Eu queria te mostrar umas fotografias, Marcelo, para a gente discutir em cima delas aí. Isso aí tá pulmão, brônquio, a gente está vendo. Diz que o pulmão de um fumante, ele começa a ficar com uma cor escura, né, depois de um tempo do uso do cigarro. Por quê? Exatamente. O pulmão, ele é róseo. Por quê? Nós vimos ali. Ele é uma espuma, na verdade, e ele é róseo por quê? Porque o sangue passa por ali, é oxigenado, tá certo? E trocado. Ali, ó. Olha que coisa horrível. Porém, esse pulmão da esquerda, que está todo escuro, o que acontece? Quando você inala a fumaça, nós temos mecanismos de defesa para colocar para fora essas partículas nocivas, que são principalmente a produção de muco. Muco e células que têm cílios, como se fossem um gramado, tá certo? Que levam essas partículas de volta e a pessoa expele através do reflexo da tosse, por exemplo. Entretanto, quando você inala muito profundamente, quando aquela famosa tragada profunda do cigarro, essa fumaça, ela vai chegar exatamente no finalzinho da nossa via respiratória, que é o alvéolo. O alvéolo, a membrana, é um saquinho, onde vai trocar ali o ar, o oxigênio vai entrar na hemácia, que passa ali por trás, o sangue e tudo mais. O alvéolo tem um detalhe, ele não tem muco, ele não produz muco. A defesa dele é uma célula sanguínea, chamada macrófago, que vai lá e segura aquela partícula para que ela não entre no sangue. Entretanto, ela vai ficar lá. Como ela vai ficar lá, com o tempo, ela vai ganhar uma coloração escura e vai então pintando o coração até que ele fique todo enegrecido. O pulmão. É engraçado, eu estudei biologia, mas histologia é uma coisa muito complicada. Quer dizer, na verdade, não existe nenhuma célula ciliada, né, ou ciliar, como se chama, para poder combater essa história. Isso, elas existem, quer dizer, desde a nossa árvore respiratória superior até os brônquios, as traqueias, então é o epitélio ciliado. Na via final, que é o alvéolo, aí essa célula já não existe. No alvéolo não existe. Exatamente, tá? Que é uma estrutura exatamente pequenininha lá no finalzinho. E esse é que é o problema, porque a fumaça do cigarro chega até lá. Olha, se ela chega até lá, ela é trocada e ela vai entrar em contato com o nosso sangue. E aí é que acontecem os problemas. Por quê? Porque as substâncias nocivas, e no cigarro estima-se que são conhecidas, já tem 4 mil substâncias conhecidas. Meu Deus do céu! A maioria delas... 4 mil? 2.500 cancerígenas. A gente fala de alcatrão, fala de... Mas... Exatamente. O alcatrão é a nicotina. Só que você tem uma série de metais pesados... chumbo, cádmio, níquel, por exemplo. Você tem uma substância radioativa, que é o polônio. Você tem selênio. Polônio? Isso. E você tem substâncias altamente cancerígenas, que é o benzeno, por exemplo, os fenólicos. Enfim, é uma série de substâncias que a gente não tem entendimento. Inclusive, agrotóxicos usados na produção da folha do tabaco. E todas elas têm uma relação direta com o aparecimento dessas doenças todas, quer dizer, não só a nicotina. A nicotina é a pior delas, por quê? Porque ela que causa dependência. Se não houvesse a nicotina, não se criaria dependência do cigarro, então seria um problema mais fácil de você, vou largar hoje, larga. Fica difícil de largar quando você tem uma substância que ela vai diretamente no cérebro e ela leva 10 a 12 segundos para chegar ao cérebro depois que você faz uma tragada. E ela interage com dopamina, dá uma sensação de prazer, de bem-estar, e aquilo fica crônico, causa aquela dependência, e o cigarro teria que ser encarado realmente como uma droga, porque é uma dependência que só quem fuma por vários anos sabe como é difícil você abandonar o vício. A gente está falando muito de doença respiratória, mas as doenças cardíacas também têm um peso muito grande nessa história. Porque eu ouço falar, meu Deus do céu, de doenças de coração que são provocadas pelo tabagismo, é uma coisa absurda.
Olha, só para que você tenha uma ideia, eu tenho que ser testemunho numa hora dessa, tenho que mostrar a experiência vivencial. A minha família, pelo lado de pai, é pelo menos umas cinco ou seis pessoas tiveram um atestado de óbito tabagismo. Então eu estou aqui de cadeira para poder falar nessa história. Vamos falar então de coração. É interessante colocar o seguinte, que o tabagista, só o fato de você fumar te dá uma chance 3 vezes maior de morrer por qualquer doença. E infarto é exatamente isso. Então, se você fuma, você tem 3 vezes mais chance de morrer. Olha esse coração, no Brasil, ali. Exatamente. Essa é uma coronária obstruída por uma placa de gordura. E a fumaça, quer dizer, o tabaco, a nicotina, eles interagem exatamente e ajudam a formar essa placa interagindo com o colesterol. Além disso, o cigarro tem outro mecanismo, que é alterar a coagulação sanguínea e formar coágulos que entopem a coronária, independente da pessoa ter uma placa de gordura. E isso acontece principalmente nos jovens. E principalmente em mulheres jovens que usam anticoncepcional, porque o anticoncepcional potencializa essa ação de formação desse coágulo. Então, 1/3 dos infartos dos pacientes jovens abaixo dos 45 anos de idade tem relação direta com o tabagismo. É uma situação ruim? É uma situação ruim, porque no nosso Brasil, 80 mil pessoas, é uma a cada 5 minutos, morrem de infarto do miocárdio. Então, com certeza, do comecinho que nós, começo da nossa conversa, pelo menos talvez 2 ou 3 pessoas já tenham morrido de infarto no nosso Brasil. Então, essa é uma situação crítica e que a gente precisa ajudar a reverter. E essa ajuda, na verdade, não tem que vir de médico e tal, mas é uma atitude para todos, né? Por quê? Porque começa em casa. Você tem que saber quais são os fatores de risco que levam a desenvolver o infarto do miocárdio. O tabagismo é um dos mais importantes, porque ele é evitável. Facilmente evitável, porque a carga genética você não tem como evitar, mas parar de fumar, você pode parar de fumar. Então, é um fator de risco importante que pode ser manipulado. É importante a gente conhecer esse fator de risco justamente para que a gente não entre nessa chance de ter um infarto. E além disso, a gente também tem que saber reconhecer sintomas e sinais de infarto, porque o tratamento do infarto, o sucesso dele depende exatamente com a rapidez com que você chega ao hospital. Existem pesquisas, e no Brasil uma pesquisa muito grande da Escola Paulista de Medicina, que mostra o seguinte, que a pessoa que sente sintoma de infarto espera em média 2 horas em casa antes de ir para o hospital. E esse tempo é precioso, porque quanto mais rápido, maior a chance de sobrevida, né? Então, nós, a Sociedade Brasileira de Cardiologia, a Sociedade Brasileira de Hemodinâmica e Cardiologia Intervencionista, tem uma campanha, que é a campanha Coração Alerta, que o site é www.coraçãoalerta.com.br, que justamente visa reduzir a mortalidade por infarto no Brasil, ensinando quais são os fatores de risco, como prevenir e o que fazer em situação de infarto. Tem também doença de boca, né? Exatamente. A boca é a porta de entrada. Então, aonde começa a doença da boca? É uma coisa que a gente não se toca. Quer dizer, qual é a temperatura que entra na hora que você traga a fumaça, ela entra com que temperatura na boca? O que você acha em termos de temperatura? Bom, seguramente um pouco acima da nossa corpórea, lógico. É. 900 a 1.200 graus. Quê? É. Então, é na hora que ela entra. É lógico que isso dissipa-se rapidamente, né? Senão tem uma queimadura. Não é possível. Só que uma coisa essa dessa reação do calor com essas 2.500 substâncias, 50 delas conhecidas como cancerígenas, é uma reação química que ocorre. Se a pessoa toma álcool e fuma, isso potencializa como se fosse uma gasolina no fogo, tá certo? E aí aparece a lesão de pele, a lesão da mucosa bucal, normalmente nas bochechas, na parte interna e na língua. As lesões de boca causadas pelo cigarro, as mais preocupantes, são as chamadas lesões pré-malignas, ou seja, são lesões ou avermelhadas, ou esbranquiçadas, ou ulceradas, às vezes indolores, e que podem caminhar para um câncer de boca. O câncer de boca, e aí uma outra estatística que acho que também é pouca gente sabe, a cidade de São Paulo é o segundo local no mundo de maior incidência de câncer de boca. Só Deus perde para a Índia. Deus, São 19 cânceres para cada 100 mil habitantes.
E por que que isso acontece? Porque muitas vezes essas lesões pré-malignas, elas levam muitos anos para chegar a desenvolver o câncer. Então, essa seria a situação mais grave, porque normalmente o tratamento é mutilador. É lógico que existem outras situações que são ruins, que o tabagismo leva na boca. Então, o mau hálito, o dente amarelo e a principal doença, a mais frequente, é que é a periodontite. Né? A inflamação das gengivas, que leva ao sangramento, pode levar à perda dentária e pode facilitar a entrada de bactérias e provocar grandes infecções. Existe uma outra preocupação muito grande que a gente ouve falar, que é a história, tem a classificação do fumante ativo e o fumante passivo. É claro que deve existir uma diferença grande nisso, o ativo é aquele que está fumando mesmo e o outro é que está do lado, respirando a fumaça do cigarro, sem ter nada a ver com isso, mas que, pelo que já se leu, a literatura diz que ele põe em risco também a saúde física dele, só por estar do lado. Quais as chances de um fumante passivo desenvolver doenças? Para valer mesmo. O fumante passivo é uma situação interessante a gente colocar. Por quê? Dos cânceres de pulmão causados pelo tabagismo, 10 a 20% são em pessoas passivas. Ou seja, que não tinham nada a ver com a história. Então, se a gente pegar 100 casos de câncer de pulmão, desses 100, 20 vão estar em pessoas que não fumam, fumam por tabela naquela história. Além disso, a gente tem que pensar numa outra situação. Além da lesão causada pela fumaça, pelas aquelas partículas, substâncias cancerígenas diretamente no pulmão, no epitélio, na boca, etc., eles entram na circulação sanguínea, eles entram nas células e eles causam alterações genéticas, mutações de DNA, e que transformam células normais da pessoa em células cancerígenas. E isso acontece em qualquer tipo de idade. Então, por exemplo, um fumante passivo que tem uma criança em casa, um fumante ativo e a criança é fumante passivo, ela tem grande chance de formar doenças respiratórias, as mais frequentes são as inflamatórias, que é a asma, a bronquite, tá certo? Mas ela pode, no futuro, desenvolver um câncer. Por quê? Porque esse contato crônico vai alterando, pouco a pouco, esses genes, provocando, então, o aparecimento futuro de câncer. Então, a gente tem que tomar muito cuidado e muita consciência, eu acho que aí os pais, sabe? Porque, primeiro, a criança, ela acompanha o hábito do pai. Então, atividade física, alimentação saudável, tudo isso ela aprende em casa. Quando você adquire hábitos ruins, fica difícil depois mudar. E o tabagismo é a mesma coisa. Quer dizer, fumar perto da criança, fumar em casa, um ambiente tabágico, vai, com certeza, primeiro, fazer com que essa criança se torne um tabagista, porque ela tem esse estímulo visual, estímulo do dia a dia, e do pai, o exemplo do pai. E também ela pode desenvolver rinite, sinusite, bronquite, asma e no futuro uma doença pulmonar obstrutiva crônica, enfisema no caso do fumante passivo, existem alguns casos. Então a gente tem que realmente se preocupar com essa situação. Quantas doenças pulmonares são causadas pelo tabagismo? Mais de 10, quer dizer, não só o câncer de pulmão, mas todas essas que a gente comentou, enfisema que debilita a pessoa no fim da vida fica dependente de oxigênio, com imobilidade. Então, além da redução da sobrevida, o tabagismo leva à redução da qualidade de vida. Um tabagista, ele morre, em média, 10 anos mais cedo que um não tabagista. Eu acho que só esse fato já tem que fazer com que as pessoas parem um pouquinho para pensar. Entendeu? E eu espero que as informações, doutor Marcelo, façam você refletir sobre os riscos que você, fumante, está correndo. Quero agradecer muito a sua presença, doutor Marcelo Cantarelli. Lembrar que amanhã, dia 29 de agosto, por lei, que eu fiquei sabendo agora, é o Dia Nacional de Combate ao Fumo. Quer deixar algum recado, Marcelo? Isso, eu queria deixar, além desse recado, eu queria fazer um convite, na verdade, para que você seja um dos representantes da nossa campanha da Sociedade Brasileira de Cardiologia, da Coração Alerta. A gente trouxe uma camiseta. Convite aqui, aceito. Para que você seja um dos nossos aí embaixadores, que ajude aqui então a divulgar. A nossa campanha é uma campanha digital, nós temos o site, o Facebook, o Twitter, e a gente espera que as pessoas acessem uma boa informação e que principalmente compartilhe com familiares e amigos e a gente ajude a gente nessa luta de reduzir a mortalidade das doenças cardiovasculares no Brasil. Assim farei, pode contar comigo. Muito obrigado, Marcelo. Ó, nada de aproveitar nosso intervalo para fumar um cigarrinho, né? Então,